Por favor, não? Deixa assim. Olha pra frente, tá? Vou chamar Susan Ivanovic! São mágicos? Oh, então vou fazer uma mágica agora comigo. Eu vou fazer uma mágica. Olha pra frente. Não te mexe. David ficou com o pé frio. Hoje tu vai estar com o pé frio. Te peguei. Ok? Agora eu quero chamar essa aqui que está aqui na frente, que vem cá. Vitória Espírito Santo, né? Quem nasce Vitória Espírito Santo é o quê? Capixaba. Capixaba! Ontem a minha sobrinha estava cantando isso aí. E eu não sabia dizer. Bom, tu vai olhar pra frente, deixa o cabelo solto, tá? Não te mexe nem nos dois. Parados, Mandrake! Mandrake, o tempo do Mandrake. Bate! Mandrake, vem! Não, não se põe, montar, não se mexe! Paradinho assim, Mandrake sempre foi ruim, né, mano? Paradinho, olhando pra frente, não se mexe, tá? Eles irão participar do nosso programa! A Hora da Morte! Um oferecimento Funerária Agrícola! Há mais de 20 mil anos plantando gente na terra. Nosso gerente da funerária da Nilvanir. Tá com o ônibus aí na frente, né? Tá com a caminhonete, tudo aí, então tá beleza. Abre espanhol? Não, não. Joga tudo. Abre a porta, janela, cadeira, tem cabeça. Vambora. Enquanto isso, nós vamos rezando aqui pra dar tudo certo. Ave Maria! Oh,